Oi, amiga, tudo bom? Aqui tá tudo bom, graças a Deus. Escuta, eu liguei para te dar uma notícia. Sabe aquele negócio que eu te falei semana passada que tava me incomodando, tava tirando meu sossego? Pois foi, minha filha. Meti veneno nas torradas dele. Que foi? Que negócio é esse, hein? Homem, vai-te embora comer tuas torradas. Deixa eu falar com a minha amiga aqui. Não, que negócio é esse? Tu dizer que botou coisa na torrada. E o que é que tu tá fazendo para dar motivo de eu botar veneno na tua torrada? Não, você que tá dizendo aí, botou veneno. Negócio de torrada aí. Eu não tô falando nem com você. Eu tô falando com a minha amiga aqui. Oxe, vai-te embora. E o que Vai, que tá vai. comendo as torradas? E tu tá fazendo o quê, peste? Pra me botar veneno na tua comida, por acaso? Mas não fique de arrudei, não. Vá direto ao ponto. Eu tô falando com a minha amiga que tem um rato que tá me perturbando a noite todinha, não tá me deixando dormir. E eu tô botando veneno nas torradas dele pra ele comer de noite. Você ficou de arrudei. Eu nem comecei a falar, tu já se doeu todinha aí com medo. Vá direto ao ponto. Eu tô falando de rato. Você por acaso é rato? Você não é rato. Deixa eu falar aqui. Oi, amiga. Oi. Fica cheia de onda. É meu marido aqui perturbando aqui. É, deixa eu te falar. Coloquei. Desde semana passada que eu coloco veneno nas torradas pra ele de noite. Sim, eu coloco ali no cantinho ali toda noite. Ele vai lá e Você acabou come. de falar agora que bota pra mim. Eu não falei que boto pra você, Você não. falou sim. Eu falei, eu tô Ah, vai lá ver falando. se agora vai comer. Deixa de ser perturbado. Deixa de ser. Olha o que tu fez com as torradas. Se eu me importo, onde está com veneno, eu vou comer. Eu tô falando do rato. Eu tô falando que eu tô botando. Eu tô botando veneno pro rato que tá aparecendo. Tu ainda não viste esse rato? Eu vou andar vigiando o rato aqui dentro de casa. Tô indo não viu o rato de noite aqui dentro de casa, não. Pra lá e pra cá. Fica de Vai na arrodeio, cozinha, vai no quarto. fica de piadinha. Se o cabra tiver comendo um negócio que ele acaba se queima ou acaba cospe, porque o Adriano tá botando na torrada. Nem Eu falar, assisti minha nem novela falar, aqui. nem falar com as minhas amigas, eu posso mais. Que tu fica todo se doendo como se tu devesse. Me diga logo qual é o motivo que eu tenho de botar veneno na sua comida? Falar não, você vai fofocar da vida dos Me outros. diga logo Se qual for o motivo. fofocar, não venha com brincadeira de Qual menino. o motivo que eu tenho de colocar veneno na sua comida? Qual é? Mas por que tu tá comendo veneno na minha comida? Eu tô botando pro rato! Não, mas daqui a pouco vai dizer um rato e dois pés. Não, Daqui a pouco tu vai dizer, eu não conheço. eu não vou falar isso, não. Não, daqui a pouco tu vai dizer isso. Eu aqui, na minha, quietinha, falando com a minha amiga, que tem um rato que me perturba toda noite e que eu vou me livrar dele, que já faz uma semana que eu tô botando veneno pra ele nas torradas, inclusive ele já tá tombaleando pelo meio da casa, já tá sentindo uma tontura pelo meio da casa, e tu vai se doer aí, como se fosse tu. Não, tu tem certeza que tu não botou veneno nessa Eu voz? botei veneno. Tu tem certeza? Eu botei veneno. Homem, fica aí quieto no teu canto que eu vou falar com a minha amiga aqui. Pois é, minha Tô vendo, filha. tô vendo. É um rato grandão, É viu? cheio de O picuinha. rato é grande, tem duas pernas. E tá sentado ali no Não, sofá. para de gravar esse negócio aí, vai, pelo amor de Deus, para. Eu não tô gravando, não. Eu tô falando com Para de gravar esse negócio aí, Eu tô para. falando com a minha Para. amiga aqui. Ela tá me perguntando sobre o rato que tava me O rato tá dentro da incomodando. casa dela, tá lá na casa dela, o rato. O rato tem duas pernas e O tá rato tá sentado dentro ali no da casa sofá. dela, pronto. É uma casa de rato. Pronto, desliga esse negócio aí, vai. Vai ligar a gente pra criança dormir.